Então tá, no último vídeo a gente usou o MetaTrader para gerar um código para nós, né, aqui no MetaEditor. Todo esse código aqui foi gerado, né, a gente não escreveu nada disso aqui. A gente só escreveu essas três primeiras linhas aqui, né. Com isso a gente manipulou um buffer que a gente criou, a gente aprendeu o que é um buffer. Esse buffer virou uma linha aqui no gráfico, né, que é uma linha que está percorrendo o centro do candle, né, a média entre a máxima e a mínima, que foi o que a gente fez aqui, máxima mais mínima dividido por 2, ou seja, a média dos dois. Então hoje a gente vai usar mais buffers, vamos criar múltiplos buffers, e vamos acessar também dados de outros candles, né? Que aqui a gente acessou só dados do próprio candle, né? Então o valor dessa linha aqui foi calculado usando só dados do mesmo candle. Vamos tentar dessa vez acessar dados do candle anterior. Então vamos lá. O pessoal ontem já começou a dar uma fuçada no código, né? Alguns já criaram mais de um buffer e vieram aqui e mexeram no código, né? Quem quiser se aventurar nesse código aqui, fica à vontade. Mas a ideia, como eu falei, é ignorar completamente tudo isso aqui, tá? Isso aqui para nós, por enquanto, não importa. A gente está focado só nesse código aqui. Então, em vez de vir aqui editar e criar novos buffers, eu vou criar um indicador novo, tá? Então, vou clicar com direito, mesma coisa que a gente fez ontem. Criar no MetaEditor, indicador personalizado. Vou colocar um nome para ele. Vou chamar de teste 2. Avançar. Primeira opção aqui, e aqui eu vou criar múltiplos buffers, vamos criar 4, tá? A, B, C e D, tá? Aqui a gente pode selecionar o tipo de buffer, tá? Quem quiser explorar um pouco mais, fica à vontade, mas a gente vai usar novamente linhas para criar linhas. Aqui a gente pode definir a cor do buffer, né? Quem já está mexendo no código lá pode mexer por código, mas é mais fácil criar por aqui. Então eu vou colocar aqui amarelo, verde, azul, para diferenciar as três linhas, tá? Então, quatro linhas aqui. Concluir. Então, aqui agora a gente tem o teste 2 aqui. Eu vou compilar F7 para transformar esse código em indicador. Nosso indicador aparece aqui na janela. Vou remover esse indicador antigo, né, de ontem. E vou colocar o teste 2 aqui, tá? Ele apareceu lixo aqui porque a gente não fez nada com ele, a gente não criou nada ainda. Então, a primeira coisa que a gente vai fazer é fazer o nosso for de novo, tá? Recomendo para quem ainda está engatinhando voltar aqui no nosso código anterior e copiar, né? Mais fácil do que apanhar de novo para escrever o for, né? A gente tem agora quatro buffers, né? Então eu vou copiar aqui também, colar quatro vezes para evitar qualquer tipo de erro de digitação. Vou só trocar aqui de A para B, C e D. Salvar, F7. Está aqui o nosso novo indicador, né? A gente tem quatro buffers, mas ele está mostrando uma linha só, porque a gente colocou todos no mesmo lugar, né? Então todas as linhas estão uma em cima da outra, então estão todas iguais. Aqui a gente pode ver na janela de dados aqui, né, que agora a gente tem A, B, C e D e não só mais A como a gente tinha antes. Então, vamos entender um pouquinho agora desse for que ontem a gente ignorou ele completamente, tá? Eu não vou entrar a fundo no que faz um for, mas vou explicar aqui um pouquinho sobre isso aqui. Tá, então, o que o for faz é executar várias vezes a mesma coisa aqui, tá? É fazer um looping. Então, esse bloco de código aqui é executado várias vezes, né? Quantas vezes depende dessa parte aqui de cima, tá? Então, a gente está dizendo para ele aqui que ele deve começar no zero e ir até heads total, tá? Heads total é uma variável que o MetaTrader define para nós, que diz quantos candles tem no gráfico. Então, quantas velas tem no gráfico que a gente está testando? Vamos imaginar que esse gráfico aqui que a gente está aqui, ele só tem isso, tá? Ele não tem mais velas aqui para trás, tá? Daqui para cá não existe nada. Ele começa aqui. Se fosse o caso, esse cara aqui seria o 0, esse aqui o 1, esse aqui o 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, e esse aqui seria o 14, tá? Então, a gente teria 15 velas, né? Começando no 0. Tudo em programação começa em zero, tá? Toda contagem em programação começa em zero, se acostumem com isso. Então, esse cara seria o zero, aqui seria o 14. Existem formas de começar a contar daqui, esse aqui ser o zero, esse aqui ser o 1 e contar daqui pra cá. Vocês vão encontrar isso em alguns códigos, mas a gente não é o padrão, tá? Então a gente vai ignorar. Então, pra nós, eu apago aqui, aqui, aqui. Então, pra nós vai ser assim, tá? Do zero ao 14, esse aqui é o 14. Considerando que esse aqui é realmente o primeiro, né?
nesse gráfico aqui que existe mais para trás, a gente está fingindo que esse aqui é o primeiro. Considerando que ele é o primeiro, rates total aqui vai nos dar o valor 15, tá? Porque, de novo, né, são 15, apesar de terminar com 14, são 15 candles porque começa em zero. Então, aqui a gente vai ter o valor 15. Tá? Então, aqui a gente está dizendo que o for deve começar em zero, né, para que a gente analise esse candle aqui, o primeiro. Depois, ele vai ir de 1 em 1. Tá? A gente poderia muito bem analisar só os candles par, só os ímpares, pular de 3 em 3. Né? Não consigo imaginar um exemplo aqui de quando isso seria útil, mas poderia ser feito no for. Tá? O for aqui está dizendo que a gente deve ir de 1 em 1. E rates total, né? Então, enquanto o i, que é essa variável, esse que diz o índice do nosso candle, for menor que o rates total, ou seja, for menor que 15, né? Então até 14 está válido, 15 não é mais, por isso menor que e não menor igual, ele vai fazer esse nosso looping aqui. Então ele vai entrar aqui e vai ser zero. Então ele vai dizer o buffer do zero é igual à máxima do zero mais a mínima do zero dividido por 2. Tá? Então é isso que ele vai fazer 15 vezes, né? Depois por 1, 2, 3 e assim por diante. O que a gente poderia fazer agora é analisar valores de outros candles, né? Não somente do que a gente está trabalhando, que isso que é que normalmente todos os indicadores fazem. Então, por exemplo, vamos fazer o seguinte, vamos fingir que a gente está fazendo uma média móvel, tá? Deixa eu fechar aqui. Então, vamos imaginar que A vai ser a nossa média móvel de um período. Tá? Então, eu vou botar aqui que é o close do I. Tá? As outras eu vou deixar zero por enquanto. Zero. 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 F7. Nós só temos A agora, tá? Que é a linha vermelha. Então, nós podemos dizer que A é uma média móvel de um período aplicado aos fechamentos. Tá? Se a gente fizer uma média móvel de um período aplicado aos fechamentos, a gente vai ter exatamente esse mesmo resultado. Agora eu quero fazer uma média móvel de dois períodos. Tá? Então, significa que eu vou ter que acessar o meu fechamento, né, da minha vela. Primeiro, para recapitular, né, o que é uma média móvel, né? É a soma dos candles divididos pelo número de candles que a gente está trabalhando, né? Então, uma média móvel de dois períodos é a soma dos últimos dois candles dividido por dois, né? Então, aqui o 14, né, o candle 14, vai ser a soma do fechamento do 14 mais o fechamento do 13 dividido por 2, né? Então, como a gente faz aqui, né? A gente não pode digitar aqui 14 e 13, porque a gente tem que fazer isso para todos os candles, né? Então, nosso buffer B, que vai ser a nossa média móvel de dois períodos, é o fechamento do i, né? Seja qual for o i, mais o fechamento do i menos 1, para que a gente pegue o candle anterior, dividido por 2. Tá? Eu vou compilar, mas isso aqui vai me gerar um erro. Já explico por quê. Tá? Tá aqui o erro do nosso indicador. Ontem vocês se depararam basicamente com erros de compilação, que é aqueles erros que mostram aqui, né? Significa que tem algo errado com o código, né? Com a escrita do código. Significa que o MetaTrader nem conseguiu entender o que vocês estão escrevendo, porque tem uma falha, né? Às vezes está tudo certo com o código, com a escrita, quer dizer, o MetaTrader consegue entender o que vocês estão fazendo, o que vocês pediram para ele fazer, né? Mas o que vocês estão pedindo para ele fazer não é possível, que é o caso aqui. Tá? Esse erro diz aqui array out of range. Significa que a gente tentou acessar alguma coisa que a gente não poderia acessar. Tá? Isso acontece no candle zero. O candle zero, cada candle está tentando acessar o anterior, né? Vamos dar uma olhada aqui. Deixa eu pegar a ferramenta de desenho. Eu sou péssimo aqui com o mouse para desenhar, mas vamos lá. Aqui o 14, ele vai tentar acessar o valor do 13. O 13 vai tentar acessar o valor do 12. E assim por diante. A gente vai chegar aqui, 1, 0, 1, 2, esse aqui é o 2, né? O 2 vai tentar acessar o valor do 1. O 1 vai tentar acessar o valor do 0. E o 0 vai tentar acessar o valor do menos 1, né? Como se existisse um candle aqui. Como não existe, o MetaTrader vai dar um erro. Tá? Então, se a gente está calculando a média móvel de dois períodos, é impossível calcular a média móvel de dois períodos para esse cara aqui, porque ele não tem um candle antes dele, né? Então aqui que entra o for que a gente estava conversando. Em vez de começar em 1, já que a gente não pode calcular esse cara aqui, a gente pode trocar aqui. Estou apanhando para a ferramenta de desenho aqui. Essa aqui é nova, instalei hoje. Vamos lá. 1, tá? Então agora o nosso for vai começar analisando esse candle. Aí vai ignorar esse cara aqui, vai começar analisando esse aqui vai vir para cá. Então, começando em 1, vou apertar F7 para compilar. Pronto. Agora a gente tem a linha vermelha, que é a nossa média móvel de um período, a nossa linha amarela, que é uma média móvel de dois períodos. Tá? A gente pode seguir a mesma lógica e fazer uma média móvel de três períodos aqui no C.
vai só ter que somar mais o close do i menos 2, né? Então, quando a gente estiver no 14, 14 menos 2 é 13, então ele vai estar acessando esse cara aqui. O i menos 1 é o 13, vai ser, desculpa, 14, 13 menos 1, né? Menos 2 vai acessar aqui o 12. E como são três períodos, a gente vai dividir por 3. E como agora a gente está analisando 3 candles para trás, esse cara aqui a gente não vai conseguir mais calcular, né? Porque senão ele vai acessar. Esse aqui é o cara, é 1, né? O 1 vai tentar acessar 1 menos 2, que é menos 1. Vai dar erro de novo. Então a gente vai começar a calcular a partir do segundo candle, tá? F7, pronto. Agora a gente tem uma média móvel de 3 períodos aplicada ao gráfico. Vou fazer só mais uma de 4 aqui, mas acho que ficou bem claro como é que funciona, né? Obviamente, uma média móvel não é calculada dessa forma que a gente está fazendo aqui, né? Senão, imagina, um indicador de. Quero fazer uma média móvel de 180 períodos. Não vai colocar close i, close menos 1, né? Até menos 180, né? Isso não existe. Isso a gente vai ver para frente, como trabalhar com um for, dentro de um for, para poder fazer essa soma e poder fazer essa média, né? Então, só para finalizar aqui, eu vou colocar o 4 aqui. Vou compilar. Quatro médias móveis, né? Nós temos um indicador só que apresenta quatro médias móveis de um período, dois períodos, três períodos, quatro períodos. E mostrei para vocês como criar vários buffers e acessar valores de outros candles. Com isso, a gente consegue fazer uma infinidade de indicadores, né? A gente ainda não consegue fazer uma média móvel de qualquer período, né? Mas a gente consegue fazer uma média móvel até quatro, ali como eu mostrei, ou cinco, se vocês tiverem paciência para ficar digitando mais, cinco, seis, né? Quantos vocês tiverem paciência para digitar ali no close. A gente pode criar uma banda de Bollinger de alguns períodos, né? Que é uma média móvel mais a média do tamanho dos candles. A gente pode criar um indicador de envelopes, se a gente colocar uma porcentagem para cima e uma porcentagem para baixo das médias. Aí aqui, agora eu acho que vocês podem usar bastante a criatividade, tá? Eu vou confiar na criatividade de vocês e espero que vocês criem algum indicador legal usando só esse conhecimento, né? Eu sei que alguns de vocês já estão avançando, mas vão tentar usar só esse conhecimento, tá? Esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Abraço, até mais.